Vamos lá, jogar. Moedas. Perdi muitas moedas. Lá vamos nós. Chegamos a 5 slugs. Vamos lá. Vamos abaixar. Matar. E... outra coisa. Pega o imã para receber... para pegar muito dinheiro no Subway Surfer. Esqueci como era. Pega muito dinheiro no Subway Surfer. Aqui, ó. Acabou o efeito do imã. Espero que eu fique muito tempo, bato o recorde. Foi quase. Vamos, pega muitas moedas, pega muitas moedas. Estou voando, pegando muitas moedas. Agora. Pegando muitas moedas. Peguei muitas moedas. Com o tempo aumenta, a coisa vai ficando mais rápido. No tempo aumenta, o personagem vai ficando mais rápido e o jogo vai ficando mais rápido junto. E os trem vai ficando mais lento, né? Uau! Eu vou conseguir bater o recorde. Acho que eu vou conseguir. Acho que eu vou conseguir bater o recorde. Será? Vamos ver. Ui, os trens ficam mais rápido quando o tempo aumenta. Fica mais rápido ainda os trens. Rápido. Fica mais rápido que era. Ups.